E a ex-BBB Fly Slane fez um desabafo no Twitter na madrugada desta segunda para falar sobre preconceito contra os nordestinos e as comparações que fazem entre ela e Juliette. A cantora começou uma série de postagens relembrando as críticas que sofreu quando estava no Big Brother Brasil 20. Em um dos posts ela diz: "O tuiteiro é assim, acabaram comigo no BBB 20, me jogavam tanto hate que se eu não fosse muito forte teria caído em depressão, como alguns colegas caíram. Aí quando alguém que não me dei bem lá dentro faz merda aqui fora, eles vêm me enaltecer só para atacar hate na outra pessoa. Daí Juliette decidiu ser cantora, tuiteiro decidiu me enaltecer só para desmerecer, descredibilizar e diminuir o talento de Juliette, mesma coisa que faz comigo diariamente", declarou ela. Por fim, ela mandou um recado. Ela diz: "Hipócritas, xenofóbicos e sem personalidade, dormem e acordam procurando uma oportunidade de arrumar um vácuo para poder aparecer. Não deito para nenhum de vocês, sou mulher para bater no peito e defender o que eu acredito. Nem tentem calar minha voz, porque vocês vão surtar", avisou ela. Deixe aqui abaixo nos comentários o que vocês acharam desta declaração de Fly Slane. Se você gostou do vídeo, já vai deixando aquele super like aqui pro canal e se inscreva se você não é um inscrito.